prepare-se para atacar. Que começa em 30 segundos. Tentem não morrer. Você já foi uma lenda, mas o que você é agora? Apenas a casca de uma mulher. Se quer meu autógrafo, só pedir. Agrupem-se aqui! 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo. Decolando! Transmitindo potência para a barreira frontal! Neve! Estimulante está pronto para ser implantado.
Seu herói. Justiça será feita! Não fique aí sem fazer nada! Ande! Uhul! Será que dá tempo de ver uma partida de hóquei? E aí? Esse velhote ainda lembra de alguns truques. Os adversários atacarão em 30 segundos. Aperta o play! Estão atacando. Calma, isso vai ficar bem. Contato visual no inimigo.
cima. O jogo vai esquentar. Faltam 60 segundos. Eles estão tomando o objetivo. Vamos, minha habilidade suprema está pronta. Vamos lá! Objetivo perdido. Detenha a carga. Faltam 60 segundos. O estimulante está carregando. Ai, irritante. Oi, habilidade.
habilidade suprema pronta. E aí? Já vi coisa pior. Não vai minha habilidade suprema. Decolando! Venham a carta! Parado! Não, jogo pra ganhar. Ejetando!
demais pra morrer. Jogada da partida. Abra o fogo! Solta a batida! Chega!